Estado número 61. Rio Brisa Fitness 2019, muito bom, categorias fitness, fiquei devendo os bodybuilders dessa vez, mas é porque tinha que ser um campeonato mais enxuto por causa do horário. Aí no Mr. Brasil, todas as categorias, 9 estados envolvidos, dia 3 e 4 de agosto. Rio Brisa Fitness arrebentando, hotel maravilhoso, espaço maravilhoso, tudo do bom e do melhor. Atleta número 61, Arnaldo Ferraz Júnior. Miss Physique Clássico unificado em 70, 1,74. Atleta número 69, Carlos Diegas, treinador Guilherme Neto. Atleta número 71, Diego Rafael. Atleta número 74, Lucas Luiz, equipe Top 5, treinador Arthur Pereira. Atleta número 75, Thiago dos Santos Correia, equipe Guto Melo. Atleta número
número 76, Wagner da Fonseca Filho. Academia Forma Fitness. Treinador Danilo Gama. Aguarde o momento.
Lucas, puxa aqui pela frente. Desfilando e aguardando o backstage. Uma salva de palmas para a categoria. Menos esquisito clássico, até o 1,78m, atleta número 1. Thiago dos Santos Correia, virador do Estado Puro. Em quarto lugar, atleta número 69, Carlos Diegas, senador Guilherme Neto. Atleta número 71, Diego Rafael Magalhães. Em segundo lugar, atleta número 73, Gabriel Jaraú. Obrigado, somente os três primeiros colocados aí no centro. Muito obrigado, somente o campeão da categoria. Rafael Cruz, time Gepard.
Silva Rodrigues. Obrigado, sou o campeão da categoria, para mais uma foto.